I'm Harry Cheadle. I'm an associate editor at Vice, and I'm really intimidated by the huge ass of the watermelon woman. We went to Brazil to see the watermelon woman, which is the woman in Brazil who has arguably the largest and most impressive ass on the planet, also possibly one of the largest objects on Earth. The Russians love drinking in AK-47s, Americans love just being fat sacks of useless shit, and Brazilians love having big asses. And now here it is, Vice presents the biggest ass in Brazil. Meu nome é Andressa Soares, mais conhecida agora como Mulher Melancia. Desde nova, desde molequinha mesmo, os pais, as mães das outras crianças sempre falavam: olha o tamanho do bumbum dessa menina. Tudo começou, na verdade, foi numa rádio aqui no Rio, que eu fazia participação como locutora da rádio, junto com o Tino Júnior. E daí então o pessoal foi com uma curiosidade conhecer a musa da rádio, que eles falavam tanto, que interagia com os internautas também. Aí a gente postou uma vez, assim, do nada, assim, uma foto na comunidade. Ele pediu pra me tirar uma foto na praia, foi quando eu fui à praia, ele pediu pra eu tirar a foto, eu tirei uma foto assim, tipo, mergulhando no mar, assim. Aí ficou bem assim, o bumbum pro alto, assim, e a outra em pé, normal. Aí ele falou: nossa, parece, o bumbum dela parece uma melancia. Aí ficou Mulher Melancia. Daí então foi quando o MC Krell chamou a Mulher Melancia pra fazer uma participação no DVD da Furacão 2000, com ele dançando. A música dele não tocava ainda na rádio muito assim, então muitas pessoas ficavam em dúvida quem era, porque não sabia quem era o MC Krell, não sabia quem cantava essa música também. E ele pediu, insistiu tanto, que aí foi eu e uma amiga minha, que hoje é até mulher jaca também. E quando assim, no primeiro dia que, antes de lançar, o negócio já tava assim falado pra caramba, que o pessoal falava: não, tem que ver a bunda da mulher que dança, que não sei o que, ela treme, faz as velocidades. Como que era? A música, explica um pouco da dança. É, a dança não dá pra explicar que eu tô sentada, né? Porque é em pé. Mas a música é, tipo, ele falava uma letrinha, tipo: pra dançar Krell, tem que ter disposição. Aí falava: a primeira é devagarinho, não sei o que lá, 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 as coisas que ele faz. Aí, Krell, devagarinho, Krell. Aí ficava fazendo, tipo, a velocidade 1, entendeu? Vai, vai, vai. E nessas coisas todas, eu fazia, ao invés de eu falar, fazer dançando normal, eu fazia tudo com a bunda, todas as velocidades. Krell, Krell, aí Krell, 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 e Krell, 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 Krell. Aí a velocidade 5 era quando eu encostava numa caixa de som, empinava bastante assim o bumbum e fazia só com a bunda, crrr, balançando assim. Aí o pessoal ficou doido. Vai. O pessoal já se ligava da dança do Krell, não ao MC Krell, a bunda da melancia. Peraí. Logo depois, que como estourou Mulher Melancia, aí apareceu a minha primeira Playboy. E daí, explodiu. A velocidade 100! Bom, agora a gente está indo aonde eu faço estética. Vamos lá? Então, gente, essa daqui é a Nina, que é minha amiga esteticista. E parte, ela já faz o trabalho todo lá da estética. É ela que me salva das celulites, das estrias, dessas coisas assim, gorduras localizadas. Já é ela que trabalha nessa parte. No comecinho, os apresentadores vinham a mim fazer essa pergunta que você fez agora. O que você acha assim, de ser o seu ganha-pão, assim, o seu corpo, o seu bumbum? E eu fico feliz por eu ter lutado para isso todos os dias. O nome já fala, Mulher Melancia. O que, que é a melancia? O formato da melancia, por melancia ser grande, o bumbum. Eu sempre brinco que o meu ganha-pão é o meu bumbum, então tem que deixar ele sempre perfeito. E eu também vivo da bunda de vocês. É, ela já ganhou o ganha-pão também. O ganha-pão dela é a nossa bunda, então ela tem que tratar. É. Cinturinha fina, bumbum GG gigante. Sou a mulher melancia e rebola a todo instante. Tipo cinturinha fina, bumbum GG gigante. Sou a mulher melancia e rebola a todo instante. Você manter um bumbum pequenininho, um bumbum P, é mais fácil porque é menos gordura, é menos flacidez. Um bumbum GG gigante, como o pessoal fala que é o meu, é mais difícil de manter. É mais difícil de melhorar.
Um bumbum T seria de 60 a 80 centímetros. Um bumbum M, vamos botar que seja de 80 a 95, assim. Um bumbum G, já vai de 95 a 110. E um bumbum GG, que já é o meu, onde ele fica de 110 a 121, que é quando eu tinha. Agora você tá onde? Eu hoje eu tô, ainda continuo no GG, que eu tô com 117. Se eu vejo uma mulher bonita assim, pode ser linda de como, se não tiver um bumbum pra mim, eu falo. Dificilmente você vai ver um homem virar o pescoço quando passa uma magrinha na rua. Ele olha quando passa uma gordinha, pode até não ser tão arrumadinha, mas ele olha. Se tiver um bumbumzão, então, ele olha. Há uma cobrança muito grande de você ser gostosa, de você ter uma bunda grande, uma bunda dura. Então, a Andressa, ela o que acontece? O volume dela é muito grande, ela tem muita coxa, ela tem muito bumbum. E ela tem um corpo, o corpo dela é um corpo assim, mais brasileiro impossível, né? É o padrão das brasileiras. Vamos virar? Aqui, a gente já vai fazer um trabalhinho para celulite. Embora a Andressa tenha... Com esse volume todo e na quantidade de celulite que ela tem, é muito, muito pouca, muito pouca. Você pode ver que não tem nódulo algum. Aqui também não tem. Aqui já aparece um pouquinho, tá vendo? Apertando. É muito difícil você manter um corpo com as medidas que ela tem. E antes as mulheres eram todas magrinhas, aí de repente surge ela com esse corpo todo. Então todas as outras mulheres parecem muito pequenas. E aí começa aquela busca pelo corpão, né, pra virar mulherão, porque aqui todo mundo quer ser mulherão, querem ficar cavala. O que é cavala? É mulher com pernão, bundão. Agora, isso muda muito quando você muda de classe social também. Por exemplo, as cariocas, vamos colocar assim, de uma classe social AA. Então elas acham que as mulheres com menos bumbum são as mais elegantes. Elas acham que bunda é deselegante. Mas os homens, certamente, independente da classe, eles não mudam o que eles pensam. Eu dei uma entrevista na semana passada para a revista Veja, que eles falaram para mim que antigamente o pessoal procurava cirurgiões para lipo e cirurgia de silicone no peito. E disse que aumentou a procura de cirurgias no glúteo, silicone no glúteo. Funciona, fica perfeito. Funciona, funciona. Bom, perfeito só quando é natural, né, Andressa? É, também. Perfeito, perfeito não fica. Existem várias técnicas que fazem com que você tenha um aumento do glúteo. Existem substâncias, tem um produto que está sendo muito usado que eu não aconselho, que é o PMMA, que é o polimetilmetacrilato. É uma substância que ele é meio plástica. A outra coisa que se faz muito é a aplicação de gordura. Você vê que o bumbum da melancia, ele é redondinho. Quando você faz uma aplicação de gordura, ele é aplicado onde? Aqui em cima, nessa parte superior do glúteo máximo. Então fica um bumbum dividido, fica um degrau. Quando a mulher está de roupa, fica aquele bumbum empinadinho, fica lindo. Agora, quando bota um biquíni, ela fica com o bumbum partido ao meio. Uma outra coisa que você pode fazer para aparentar um bumbum maior, você fazer o back shape. Eu já até cobrei isso dela, né? Eu falei, você tem que fazer o back shape, porque o bumbum vai ficar maior ainda. O que é o back shape? Ela quer aumentar mais o meu bumbum. Você vive disso? É. É tirar essa gordura aqui, ó, desse quadrante aqui. Então você faz assim, igual a marca do biquíni aqui, ele fica sequinho, ó. Ele fica assim. O bumbum fica dividido em cima, tanto quanto ele é dividido aqui embaixo. Tanto quanto ele é separado. Então aqui em cima o bumbum fica igual um coração. Então vai dar a impressão de que ela tem mais bumbum. Você não precisa ter muito, você só precisa ter ele destacado. Ai, gente, isso dói muito. Se eu chorar, vocês não se assustem. Isso aqui chama carboxiterapia. Uma injeção de gás carbônico. Ele aumenta a produção de oxigênio local. E essa produção elevada do oxigênio em contato com a hemoglobina faz a transformação da gordura em glicerol. E glicerol é queimado pelo organismo de forma natural. Mas esse resultado só se dá em 30 a 40 dias, na flacidez tissular, na flacidez de pele.
velocidade 5, ensinei para vocês. Agora eu quero ver a velocidade 6. Vai, vai, vai. Bom, meu show é assim, como eu falei, são duas dançarinas, uma loira e uma morena. Eu, né, e um DJ. E a gente começa com o que tem a minha primeira música, que é Solteira Assim, Sozinha Nunca. Que aí é Solteira Assim, sozinha nunca sou garota melancia e rebola minha bunda. Solteira assim, sozinha nunca sou garota melancia e rebola minha bunda. Daí depois a gente já começa mais na parte corporal, que já vai pela velocidade 6 pra poder fazer as tremidas. Aí as meninas fazem primeiro, eu canto a música inteira, elas fazem. Daí depois eu canto tudo de novo, a outra, a segunda parte da música, que aí sou eu que faço a velocidade 6 sozinha. Daí eu fico igual a maluca, né? Eu consigo às vezes chegar, só quando eu não tô muito cansada que eu não consigo. Mas a gente tenta. Acho que você vai se superando na velocidade. Acho. É, porque quanto mais a gente vai dançando, o corpo vai acostumando com as velocidades, aí a gente vai sempre aumentando um pouquinho mais, né? Mas eu acho que vai chegar uma hora que eu não vou aguentar mais, não. Venta, ser melancia não é fácil, não. Não, e sai daqui, ainda vai malhar, ainda vai não sei o quê. Ainda vai... É. Não, ela se apaixona pelos aparelhos. Aí ela chega aqui e ela quer escolher o que vai ser feito. Eu não dou essa moral pra ela. Falei, não, ela, não, aquele que dói eu não quero. Falei, não, mas aquele que dói que é bom. A máquina, ela estimula a tua musculatura sem o teu esforço. Independente da sua vontade, o músculo vai ser contraído. Ui, mas não muito, cara. Menina! Menina, foi as duas agora. Você não tá me reclamando? Já acertei com você. Tá, mas aí essa daqui tá foda demais. Não. Ai, cara. Eu tô diminuindo, é, sim. É, agora eu senti. Agora aqui não funcionou. Agora, então, vou aumentar um pouquinho pra gente encontrar o meio inteiro. Quer virar giló? Não, melancia, não. Tá louca? Então, vai tá bom, já não quero mais não. Se as mulheres gostam da mulher melancia, por ser um símbolo, essas coisas, muitas delas gostam, criança, assim, adora. Menino quanto a menina, assim, eu tenho, graças a Deus, assim, vamos botar de 100%, eu acho que eu tenho 100% do público infantil. Da mulherada, assim, eu já acho que elas ficam meio assim por causa dos homens até. Com ciúme, não é nem ciúme da mulher melancia não gostar da mulher melancia, é com ciúme do marido, dos namorados, essas coisas, do que eles pensam da mulher melancia, ou por comprar a revista da mulher melancia. Como falo, tem outra música que fala sobre isso, que é, se chama Recalcada. A música é assim, ó. Se você me odeia, eu não posso fazer nada. Simplesmente eu existo pro terror das recalcadas. Sua inveja é um ibope que aumenta o meu sucesso. Não sei como e nem porque eu tenho tudo que eu quero. Eu sou muito boazinha te ensinando. Não me esquece, quanto mais falar de mim, mais a minha bunda cresce. Acabou. Ó. Deixa eu mostrar minha unha. Unha de melancia. Bom, gente, agora eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço a velocidade 6. Tipo cinturinha fina, um popô GG gigante. Sou a mulher melancia e rebola todo instante. Tipo cinturinha fina, um popô GG gigante. Sou a mulher melancia e rebola todo instante. A velocidade 5 ensinei para vocês. Agora eu quero ver a velocidade 6. Vai subir, gente, agora. A cara dele pra mim é muito engraçada. Vou segurar, hein? Vai, vai. Não dá pra segurar, vai subir tudo. Gente, a 6 não vai dar pra fazer, eu juro. Vai vir aqui, ó. Vou fazer pra vocês falar que é mentira, ó. Vai aqui. Aqui.
esquece, ó. Um beijo e obrigada. Espero que tenham gostado do Dia com Mulher Melancia. Tchau!